Ação de Nilson Feitosa, a pena máxima, pôs fim a 1 ano e 3 meses de investigações, tomadas de depoimentos e avaliações de provas pela Justiça. Diminuiu a dor da família de Taline Teles, estudante assassinada a tiros próximo à cidade de Buriti dos Lopes. Nilson nunca confessou o crime, mas as investigações registradas em um volumoso inquérito foram conclusivas. Nilcinho era mesmo o autor dos disparos. A comissão investigadora do crime organizado entrou no caso no dia 7 de março de 2009 e precisou de apenas 18 dias para identificar o principal suspeito e reunir as provas que levaram à condenação de Nilcinho. O trabalho da perícia e os objetos pessoais de Taline encontrados com o acusado foram peça-chave para a elucidação do caso. A juíza Valdênia Marques de Sá, que condenou Nilcinho, enalteceu o trabalho da SICO. Em ofício encaminhado à Secretaria de Segurança, admitiu que as provas inquestionáveis produzidas pela polícia levaram o Poder Judiciário a condenar com convicção Nilson Feitosa a 30 anos de cadeia. Toda vez que um órgão jurisdicional ele julga um ato ilícito, ele julga de forma indireta a atividade da polícia. Se ele condena, é porque as provas colhidas, ainda em inquérito policial, foram suficientes para a condenação. Nós ficamos muito alegres com essa manifestação pública por parte do órgão julgador, que reconheceu o trabalho realizado pela SICO.